na minha cozinha linda, maravilhosa, adoro, para fazer uma culinária da semana com vocês, que é o escondidinho de carne seca. Pois é, meninas, hoje tem escondidinho de carne seca. Eu sei que eu tô devendo muitas receitas para vocês, mas eu vou tentar trazer toda semana uma receita. O meu lema é esse, trazer toda semana uma receita para vocês. E para quem pediu torta de frango, peixe ao forno, gente, relaxa um pouquinho aí, porque em relação à torta de frango, a minha massa do frango não saiu muito legal não, então eu tenho que continuar ainda testando as receitas até eu acertar, porque vocês acham que ele é uma cozinheira de mão cheia, mas não é muito não, viu? Tem coisas que eu não acerto, de jeito nenhum. Então assim que eu acertar a massa da torta de frango, eu volto com vocês, mas fiquem no canal, tem receita de torta de frango, agora de liquidificador, tá? Procurem no canal o que vocês acham. Mas vamos lá para nossa receita da semana, que é o escondidinho de carne seca. E para começar, ele. O nosso aipim ou macaxeira ou mandioca, depende da sua região aí, como vocês chamam. Aqui em Salvador é aipim, tá? E aqui tem mais ou menos 1 quilo de aipim, lavados e cortados. Essa calabresa, bacon, ainda tá tudo no saco que eu acabei de chegar do mercado. Precisar de tomate, cebola, meu coentro é opcional, tá, gente? Se vocês não gostarem de coentro, botem o que vocês gostam, que vocês estão acostumados, habituados a usar. Eu amo coentro e minha receita tudo tá coentro. Agora eu tô com raiva porque esse coentro está murcho. O calor murchou meu coentro. Olha como ele tá murcho, mas vamos lá, coentro, a louca, e minha água tá ali se acabando de ferver, e a nossa carne seca, que tá na água desde as 7 da manhã, aqui tem mais ou menos 500 gramas de carne seca, na verdade aqui tem 600 gramas, eu pedi 500, passou 100 gramas, tem 600 gramas de carne seca, tá, ou charque, ou carne sertão, depende como chama a tua região, né. E tá em pedaços aqui, eu já troquei essa água 5 vezes e vou trocar novamente antes de colocar ela pra ser cozida. Então, vamos lá que eu vou agora botar o meu aipim na água fervendo e já volto com vocês, tá? Aqui não tem segredo nenhum, eu só vou pegar a minha macaxeira, o meu aipim, a minha mandioca e vou colocar aqui dentro, tá? Com cuidado pra não se queimar porque a água tá fervendo, eita, isso não vai dar certo não. Então você coloca toda a macaxeira, coloca a quantidade de água que dê pra cobrir todo o aipim, tá, gente? Aqui já tá com sal, eu coloquei mais ou menos 1 colher cheia de sopa de sal, tá? E eu acho que eu vou fazer... Minha colega falou que é pra eu fazer chá de casa nova online. Eu vou fazer um chá de casa nova, ver se eu ganho. Eu tenho que fazer um xoval pra mim e trocar minhas panelas. Minhas panelas tá um horror. As panelas foram de minha mãe que passaram pra mim. Mas não vai passar pra Kailane, tá? Não vai ser assim. Tô brincando. Então, já botei meu aipim aqui na pressão, tá? A água tava fervendo. Então, vai pegar a pressão. Eu vou deixar cozinhar mais ou menos uns 25 minutos. Vou abrir a panela. Se o aipim tiver molinho do jeito que eu quero. E meu fogão tá desse jeito. Meu bujo. Ai, tá. Eu tenho que trocar esse fogão, gente. Eu vou deixar aqui o aipim cozinhar pra depois eu vir com os outros ingredientes. Então, deixa o aipim cozinhando. Enquanto isso, eu vou preparar as outras coisas. Aqui não tem segredo nenhum, tá? Eu acabei de trocar a água da carne sertão e agora eu vou colocar na panela de pressão pra poder cozinhar, tá? Ela tá em pedaços assim. Vocês podem cortar em pedaços menores ou não. Eu escolhi a carne mais sem gordura do mercado. E não tem jeito. Dia de sábado aqui é essa zoada aí que vocês estão vendo, vão sair no vídeo. Né? A pessoa abre a porta-mala do carro, escuta seu som e você que escute. Eu desliguei até o meu. Então, direitos autorais, a culpa não foi da Lili. Chegaram aqui com o carro aqui e abriram o porta-mala. Bom, eu vou deixar essa carne aqui cozinhar, tá? Não boto tempero, não boto nada. Deixo ela cozinhar por si. Tá? Quando tiver cozida, eu vou experimentar. Se eu achar que tá um pouco salgada,
eu coloco para cozinhar mais um pouquinho, certo? Para dar mais uma fervida. Então, assim que ferver e começar aquele deixa 25 minutos, desliga o forno, desliga o fogo, vê se está cozido, né? Está sem sal, se não tiver, se tiver ainda com sal, vocês bota para ferver mais um pouquinho, né? Então, vamos deixar aí fervendo. Música de fundo, a minha mãe, deixa sentar, eu não tenho culpa, eu já vi que o direito dos outros vai cair certinho nesse vídeo. Ninguém merece, eu vou deixar de ganhar por causa do povo. Vamos lá. O meu experimentador de batata quebrou. O parafuso aqui soltou. Bom, você pode coisar o empim com o experimentador de batata, com o que você tiver aí, tá? Se quiser amassar com garfo, quiser passar na... liquidificador, processador, faça como vocês quiserem. É, eu vou tirar esse cabinho, tá? Não se esqueça de retirar esse cabinho. E eu deixo o empim cozinhar bem, para ele ficar bem mole mesmo, quase esbagaçando. E agora é a parte chata, a parte de amassar isso aqui, porque a empim, gente, é ruim como que para poder amassar, tá? Então eu vou fazer isso com todos. Tirando aquele cabinho. Esse aqui não tem, tá? E vou amassar. Vou brigar com o meu negocinho aqui. E vamos amassando. Ai, tá quente. Ah, gente, lembrando que o aipim tá quente, tá? Olha como é que fica. Mas se vocês não quiserem ter esse trabalho com o experimentador de batata, tá? Vocês podem passar no liquidificador. Aqui só foi... que eu acho que eu vou passar ele no liquidificador. Eu vou tentar mais um pouquinho. Se der errado, eu passo. Se eu não... der errado não, que tá dando certo. Mas vai demorar mais um pouquinho. Então, eu vou continuar a minha saga aqui. Amassando o meu empim. Pelo visto, esse empim aqui é o empim manteiga. Eu já gostei, porque ele é bem molinho. Então, eu vou terminar de amassar todo o empinho aqui e daqui a pouco eu vou pra gente continuar a receita. É o nosso pirão. Graças a Deus que já acabou a doada lá fora, então posso botar a gravar. Eu vou utilizar... eu botei um copo de leite, tá? O empinho já tá aqui machucado, mas eu vou colocar meio copo. Se precisar, eu coloco mais leite, tá? E eu peguei a panela errada pra fazer isso. Essa alça esquenta. Mas vamos lá. Você pode bater no liquidificador o leite junto com o pirão, porque fica melhor. E aqui eu não bati no liquidificador, eu resolvi amassar no garfo, tá? Então, e eu escolhi uma péssima colher para fazer isso. Mas tudo bem. Eu vou colocar mais um pouquinho de leite. E assim, minha margarina derreteu. Eu vou colocar 2 colheres dessa de manteiga. E não vou colocar sal, porque eu pequei no sal. E a margarina já tem. Vou desligar aqui a panela de pressão. E vamos lá, né? Deixei incorporar isso aqui. Até virar um purê. Gostei desses pedacinhos que ficou no... pode estragar a filmagem. Pode o quê? Estragar a filmagem. Não pode não. Você sempre estraga minha filmagem. Ah, é vontade. E eu acabei de dizer, minha cunhada chegou. Quer apostar quando vai aparecer aqui gritando? Você tá fazendo o quê? Escondidinho de carne seca. Tô fora. Ela não come carne, gente. Carne é pra carnívoros. Não sabe o que ela tá perdendo. Ela disse que aqui em casa todo mundo vai virar galinha. Só come frango. Oi. A comadre de Maria tá aqui ou tá na casa de sua mãe? Na casa de manhã. E vai mexendo. Bom, eu vou mexer isso aqui até unir tudo. Daqui a pouquinho eu volto. Eu bati o pirão, tá? No liquidificador. Eu desliguei o fogo. Botei o restante do leite e bati no liquidificador. Só que o liquidificador tá... meu liquidificador, meu fogão tem que ser trocado.
E eu não vou fazer isso agora. Então, tá aqui, tá? Leite, margarina, nosso pirãozinho aqui tá pronto. Certo? E agora eu vou ver se a carne já tá boa. A panela já saiu a pressão. Nosso pirãozinho aqui tá pronto. Se você não quiser que fique assim com esses pedacinhos, bate no liquidificador, tá? Eu bati só um pouquinho, mas quando eu fui bater a segunda remessa, o meu liquidificador pifou. Bichinho tá judiado já. Vou abrir aqui a panela de pressão. Ver como é que tá a minha carne. Principalmente o sal, porque eu exagerei um pouco no sal do aipim, então essa carne pode ficar salgada. Eu vou retirar essa água, tá bom, meninas? Retirar sal que tá aqui e botar pra cozinhar mais 10 minutos. E aqui o nosso aipim, já vou desligar o fogo. E deixar ele reservado aqui, porque eu vou passar para a segunda etapa daqui a pouco. Vou deixar ferver mais 10 minutos e volto com vocês. Vamos lá preparar. Nasceu um copo. Acabei de quebrar um copo. Meninas, antes de eu quebrar o copo, vou pegar o óleo. Já liguei o fogo, tá? Então eu vou pegar o óleo. Botar um pouquinho, tá? Pode botar óleo ou azeite. Deixa eu ligar minha torneira, que minha água está me sacaneando. Ela vai e volta, vai e volta, vai e volta. Fogo tá ligado. Esperar o óleo esquentar. Água voltou. Bom, minha carne tá cozida já, tá? Ela tá aqui. Vocês podem desfiar ela na mão ou no liquidificador. Eu usei o processador, tá? Pra desfiar ela e ela ficou assim. Desse jeito, tá bom? Ainda tem uns pedacinhos de carne ainda. Mas você pode desfiar do jeito que vocês quiserem. Eu desfiei no processador. E vamos lá. Meu óleo aqui já esquentou. Eu vou acrescentar bacon, tá? Eu cortei duas fatias finas de bacon e piniquei. Vou acrescentar o bacon. Dá uma refogada. Deixar ele dourar um pouquinho. Aí. E é assim. Todo sábado resolve faltar água. E resolve faltar água no dia que eu estou ocupada. Então vamos lá. Deixa ele pegar a corzinha dele. Tá? O bequinho tá aí. Eu vou pegar minha calabresa. Tá? Calabresa picada. Aqui tem uma linguiça calabresa. Picadinha sem a pele. Tá bom? Bora, bequinho. Esse fogo não vai me ajudar em nada. Ele tá. Tá aceso, tá aceso. Bom, enquanto o beco dá uma fritada aí, eu vou fazer um negócio aqui. Eu já dei uma fritadinha. Tá? E eu agora vou acrescentar minha calabresa. Como eu falei, aqui tem uma calabresa. Ainda bem que eles resolveram lavar o carro sem ligar o somzinho do carro, né? Ouviram minhas preces. Eu coloquei só um fiozinho de óleo, tá? Porque sabe que a calabresa e o bacon solta gordura, né? Então. Ai, Lili, você não tá de dieta? Você não tá fazendo reeducação alimentar? Então, mas isso não me impede de eu comer bem. Certo? Não vou comer exageradamente, mas eu vou comer bem, super bem. Agora eu vou esperar a minha calabresa vir dar uma fritada. E o cheiro tá maravilhoso, né? E a calabresa vai fritando. A parte que eu não gosto, cebola, tá? Eu botei meia cebola picadinha, tá? Aqui tem meia cebola picadinha.
Se vocês quiserem colocar alho, pode. A receita pede um dente de alho amassado, mas eu não como alho. Vamos misturar. E o cheiro tá maravilhoso e eu tô suando que nem um cuscuz. Beira do fogo e não tá ventilando. Então, vamos refogar essa cebola aqui com a calabresa. Vocês podem fazer o recheio com carne sertão, com salsicha, ou com aquele seu assado de ontem. Você desfia ele e faz, tá? Pode fazer de frango também. Pedir também para fazer o de frango, mas o de frango eu vou fazer com batata e não com aipim. Com aipim combina mais carne do que frango, na minha opinião. Ou o de camarão. Gente, o escondidinho de camarão é uma delícia. Vamos lá, deu uma refogada aqui na cebola. E agora eu vou acrescentar a minha carne seca. Já está desfiada. Se vocês não quiserem colocar a linguiça calabresa, tá, gente? Faz só com a carne seca, tá? Vamos dar uma desfiada, vamos dar uma refogada aqui na nossa carne seca também. Ponte, ponte, ponte. Dá uma misturada. Uma mistureba. Misturei. E agora eu vou acrescentar tomate. Tem um tomate picadinho aqui, tá? Se vocês quiserem colocar pimentão, pode colocar. Não vou colocar sal aqui, porque o bacon, a calabresa, tudo tem sal. E eu não escaldei o bacon. Então, eu não vou colocar bacon aqui, tá? Porque já tem sal. Vou dar uma refogada aqui. E a carne começa a pegar no fundo. Eu já não gosto disso. Uma misturada. Ligar o fogo. E lembrando que eu exagerei um pouco no sal do aipim. Então, não precisa colocar sal aqui, tá? Bom, nosso recheio aqui já tá pronto, refogado, todo misturadinho. Olha como fica lindo. Ah, já esqueci o detalhe final. Coentro! Pra quem gosta. Pra quem não gosta, coloca salsinha, cebolinha. Coloca tudo que você quiser. Menos o coentro, é claro. Então, vou botar meu coentinho aqui. E o meu recheio já tá pronto. Torta de fricador também com esse recheio aqui. Panqueca também com esse recheio aqui. Fica maravilhoso. Eu vou experimentar o arroz de forno com esse recheio para ver como é que fica. Pronto. Misturinha pronta. Agora vamos montar. Eu vou usar esse refratório aqui, mas você pode usar o que vocês quiserem aí. Tá? Como minha margarina, ela derreteu por causa da quentura, deixei ela aqui em cima, eu vou colocar o caldo aqui e vou untar essa forma. Eu fui na casa de R$1,99 para comprar uns pratos e eu fui no pensamento de comprar um pincelzinho daquele de cozinha e eu acabei esquecendo. Mas essa semana eu vou de novo e eu compro. Para não estar fazendo isso aqui. Com a minha forma tá untada. Você pode untar também com azeite se quiser. E eu vou fazer, tá encaixando bem? Tá. Fazer tipo uma caminha com meu purê. Então vamos lá. Espalha uma camadinha fina, tá? Como se fosse uma caminha. O nosso recheio. Ó. Manhã chegou. Eu não quebrei o copo, gente. Manhã veio ver se o copo foi dela. E agora vamos lá pro nosso recheio. Eu acho que eu fiz muito recheio. Mas não tem nada não. É bom assim. Deixar um pouquinho para comer mais tarde com pão. Adoro.
Deixa eu arrumar aqui, né? Pronto, nosso negocinho. E vamos lá pra bagaça aqui, né? Panela tá quente. Quando ela tá quente, eu ia pegar embaixo da panela com... Pronto, assim, ó. Eu vou colocar o meu purê. Se vocês quiserem um purê mais molezinho, entendeu? É só vocês colocar mais leite, tá? Então vamos lá. Ô, maldade. Uhum. E o bom é que hoje Maria não veio. Hoje é sábado, a mãe tá em casa. Acabou de chegar, como vocês viram aí, né? Então Maria não desceu. Então pude fazer minhas coisas hoje com calma. Bom, olha. Ainda sobrou purê. Ainda sobrou purê de aipim. Né? Ainda sobrou purê de aipim. Mas tudo bem. Nada se desperdiça. Tudo se come. E pro negócio ficar mais ruim, eu vou usar ele. Não é Danone, tá? É requeijão. Pegar. Minha mão vai na câmera, não tem nada não. E eu vou colocar o requeijão aqui em cima. E vou puxar com o garfo. Tá, menina? Só pra ficar um pouquinho mais ruim. Fica ruim, fica ruim. Vai puxando com o garfo, né? Teve uma menina que me pediu, ela perguntou assim, Lili, você é de Salvador? Eu fiz, sou. Ela fez assim, eu adoro suas culinárias, tem como você fazer sarapatel? Ela é de São Paulo e ela foi criada aqui no interior, aqui da Bahia. Eu esqueci o nome do interior. Poderia até fazer o sarapatel. Se eu não tivesse, como é que eu posso dizer a vocês? Eu comia sarapatel antes, tá? Não como mais. Porque quando eu engravidei de minha filha, eu enjoei do sarapatel. Até o cheiro do sarapatel me enjoou. Então, até hoje, enjoa o sarapatel. E sarapatel é os miúdos do porco. E eu não gosto de comida com sangue nenhuma. Eu não como. Então, você nunca vai ver aqui nesse canal galinha molho pardo. Nada, nenhuma comida que leve sangue. Porque eu não como. Mil desculpas, tá? Eu não como comida com sangue, sarapatel pra mim é o pior de todos. Primeira vez eu comi e a última. E depois da gravidez de minha filha, nunca mais eu comi. E eu não gosto mesmo. Hoje tem um aniversário pra ir. Eu não vou pro aniversário porque é sarapatel. Então vamos lá. Eu vou levar isso aqui ao forno. E depois eu volto pra encerrar o vídeo e mostrar a vocês como é que ficou o meu escondidinho de carne seca. Tá? O meu forno tem uma negação, tá? Geralmente fica... Parece que tá gratinado, tá bom? Mas você deixa mais um pouquinho pra gratinar aqui em cima. Joga um parmesão se quiser. Mas aqui já tá pronto, já. Certo. Meu arroz com cenoura. Foi por isso que eu guardei a cenoura. Eu cozinho o arroz primeiro. Ó, gente. E depois eu... Olha, olha isso, olha. Tá fervendo. Então, esse aqui é o arrumadinho da Lili. Eu vou chegar mais perto pra vocês verem como é que fica. Certo? Olha o meu arrumadinho. Então é isso aí, meninas. Olha isso, olha. Esse arrozinho assim, cheio de cebola. E ficou pronto o meu arrumadinho. Gatos e gatas, assim eu encerro o meu vídeo de hoje. Certo? A minha culinária de hoje. Com essa delícia. Olha, gente, o que é isso aqui, olha. Eu vou queimar a língua. Eu vou queimar a língua. Olha, olha isso. Chama os cachorros, as periquitas, os passarinhos, os papagaios. Chama todo mundo, tá? Meu arrumadinho tá aqui. Eu acabei de sair fora do vídeo. E eu vou encerrar o vídeo assim, ó. Pirraçando vocês, ó. Ó. Gente, isso aqui tá divino. Tá divino. Façam. Façam porque é maravilhoso.
aqui vai ser o meu almoço rápido, porque eu tô zarpando, eu tô saindo. Eu vou resolver um pepino ali, tá? E vou tomar uma gelada, porque eu mereci calor, tá demais. Então vou tomar um banho correndo e fui, né? Então essa aqui é a culinária da semana. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Até o próximo. Um beijo pra quem pediu cheiro, pra quem pediu beijo. Sintam-se